Olá, tudo bem? Meu nome é Oscar Smith. Em 2022 também um filme de drama, comédia e romance, Continência ao Amor. Esse filme estreou dia 29 de julho de 2022. No elenco desse filme tem a Sofia Castle, conhecida pelos filmes Descendentes da Dina. Sofia Castle é muito conhecida por filmes da Disney Descendentes. Sofia Castro também é dançarina, atriz, cantora, dubladora. Continência ao Amor. O filme teve crítica de 30% no site Rotten Tomatoes. Site crítica 30% que o filme teve. E o filme teve aprovação do público de 84% positiva pelo público no site Rotten Tomatoes. Site crítica 84% que o filme teve críticas positivas. O filme Continência ao Amor. A sinopse do filme: uma música e um militar prestes a ir para a guerra se casam por conveniência, mas uma tragédia transforma esse relacionamento de fachada em uma realidade. O filme está fazendo bastante sucesso por tratar-se de uma história muito envolvente e muitos ficaram se questionando se Continência ao Amor foi baseado em fatos reais. Não é baseado numa história real, é baseada na verdade, é baseada num livro de mesmo nome de tese. O filme é baseado num livro de tese Adfield de 2017. Esse filme é baseado no livro. Se você gostou dessa notícia, curte aí, se inscreva no canal. Até a próxima. Tchau!